Hoje, eu estava vendo agora, pouco antes de vir para cá, o discurso do Lula no lançamento aí do plano de safra. Você chegou a ver isso, não? Não vi. O que que ele Olha, falou? as televisões agora transmitem voluntariamente, né, as CNNs da vida aí, a íntegra dos discursos do Lula. Meu Então, Deus, Lula. a ABC fazia isso, agora todo mundo está fazendo? É isso aí. Quando tinha aquelas redes obrigatórias, tal, né? Agora é voluntário. Então, o Lula fala 2 horas sem parar, né? Mas o Lula, pelo menos, ele tem método, né? Ele diz sempre exatamente o contrário do que ele pensa, né? E ele afirma sempre exatamente o contrário do que ele faz. Esse discurso agora da safra foi um desses, cara. Ele estava agro desde criancinha. Desde criancinha. Ele ama o agro. O agro é a vida dele, adora o agro. Até as sementes geneticamente modificadas foram obra deles, né? Ele elogiou a ciência no agro, né? Enquanto ele está linchando todos os cientistas da Embrapa e botando sindicalistas no lugar, né? Ele ainda acredita que o Estado vai ser sempre melhor que os Elon Musks da vida para empreender e para inovar, né? E pegou um país destruído, né? E ele está reconstruindo esse país, né? Até a picanha que ele trocou pelo pé de galinha aí para o pobre do brasileiro, ele disse que deu pessoalmente de presente para o Xi Jinping. Xi Jinping. Fui lá, levei uma picanha para o Xi Jinping. Ah, não acredito. Tinha um navio brasileiro com 70 mil toneladas de carne e aí apareceu aquela vaca louca. E a China falou que não ia comprar. Eu liguei para o companheiro Xi Jinping e falei: Ô Ah, Xi, não. nós vamos perder 70 mil toneladas de carne, Xi. E o Xi comprou. E aí, eu pessoalmente levei uma picanha para ele comer. Né? Comer, ele vai comer, é a palavra que ele mais gosta. É assim, pô, cara. Mas o Você Lula, assiste, ninguém mais leva a sério, né? perdão, Só você influência assiste. brasileira. Você assiste, Fernão. Você viu que na Folha saiu uma matéria dizendo que a pecanha, que é o pé de galinha, que se sente uma picanha, a pecanha, se você comer e fizer uma sopa, tem colágeno, é muito bom para a pele. É bom para Saiu na Folha. saúde. Cara, quem lê os jornais brasileiros ou assiste às televisões, os nossos programas jornalísticos, você conclui na hora que a coisa mais irrelevante que existe no Brasil é a realidade, né? A realidade simplesmente não conta para nada. Né? Os fatos não são a base das análises. As premissas nunca levam às conclusões. Né? Os Sim. efeitos têm vida própria. Né? Cada problema brasileiro, nunca eles são vistos como os produtos das suas causas. Né? Ninguém fala nas causas. Os efeitos surgem no ar do nada. Então, é assim, cara. Agora, quando você vai ver, teve um artigo no Antagonista essa semana, um artigo sensacional daquela senhora, como é o nome dela agora? Esqueci, cara. Mas ela escreveu um artigo sobre essa questão da França, falando desse episódio do Magnoli, e da evolução do partido da Le Pen e tal. E ela lembrou esse fato que o wokeismo, né, todos esses componentes da ideologia woke aí, nasceram na França dos anos 60. Exato. De repente, porque eu sempre tive essa sensação, né, de que essa esquerda americana infantil, né, me lembrava exatamente, né, pô. Eu estava nos barracões, na filosofia da USP nos anos 70.
onde tinha esse esquerdismo igual dos americanos de hoje na escola, entendeu? O esquerdismo primitivo, ridículo. Né? Juvenil. E essa moça, que é uma vem dessa área de humanas e estudou filosofia e conhece o que está falando, né? Por isso foi expulsa lá da faculdade do Ceará, eu vou lembrar do nome dela daqui a pouco. Mas, enfim, ela mostra que isso vem do Derrida, do Sartre, do Foucault, que eram os ídolos daquela época dos anos 70. E ela mostra que esses são os best-sellers das universidades americanas hoje. E aí, pô, isso me bateu com tanta força, porque eu falei, pô, tá aí, é isso aí mesmo. Eles são, os americanos, são o povo que tem mais baixa imunidade de rebanho, né, contra esse esquerdismo infantil, né, que lembra aí a USP dos anos 70, porque eles nunca viveram isso, eles nunca tiveram isso. Isso só entrou lá depois da internet, né, por essa geração sem circunstância que eu falo, né, que é aquela geração que nasce olhando uma telinha e engole qualquer truta que venha na telinha, porque ela não vive na realidade, né? Ela não se formou na realidade, ela não tem uma circunstância cultural própria do seu local, da sua gente, da sua família, eles não têm nada. Essa geração aí é uma tábula rasa. Né? Então, isso entrou lá por causa disso. E, especialmente, ela apontava nesse artigo, né, quem fabricou essa mitologia que está vigente aí foi o Foucault, né, que era um hedonista, um homossexual, um bon vivant, né, e o primeiro que iniciou esse namoro do Ocidente aí com o Irã dos Ayatollahs, né, foi lá visitar e dizer que aquilo era... Né, e deu, no fim, a síntese do pensamento do Foucault. É isso que está aqui, que nós estamos nos deparando. Né? Ele deu uma vida nova para o pecado original. Né? Ele estabeleceu que a branquitude, o patriarcado, o colonialismo, a heteronormatividade, né, a transfobia, tudo isso está grudado em nós, né, os branquelos. Né? E não interessa o que você faz, o que você diz, nem o que você pensa, né? Esses pecados estão colados em você e são inapagáveis. Né? E você, então, é estruturalmente racista, misógino, opressor, homofóbico, por mais que você tenha vivido com 50 amigos homossexuais e amigas homossexuais, que você tenha entre os seus melhores amigos caras de todas as raças, não interessa, entendeu? Você é racista porque você é branco, né? Você é misógino porque você vem de uma sociedade patriarcal, né? Você é um opressor porque a sua sociedade foi colonialista, né? E você é homofóbico porque você é heterossexual e acabou. Então, é matar ou morrer, né? E isso explica essa divisão que está o mundo. Né? Não tem mais conciliação para nada. A sua atitude não muda nada. O que combina perfeitamente, né, com aquela coisa do massacre, do linchamento da meritocracia. Né? A grande mudança da democracia foi essa, cara. Né? E antes dela, do protestantismo, foi essa. Quer dizer, você vai ser julgado pela sua obra, pelo que você fizer. Né? E isso é que pôs o mundo para andar para frente na velocidade que ele passou a andar depois que a democracia surgiu. Né? E o esmagamento da meritocracia combina exatamente com isso aí. Não interessa o que você faz, o seu esforço. Nós vamos pôr lá no seu lugar o cara que vai ser privilegiado, porque ele não é nem branco, nem colonialista. Isso é bullshit, né? Porque é que eles não conhecem a história desses outros povos.
e porque você não é homossexual e por aí. Então, virou essa coisa, tem que ser ou você mata ou você morre. Menos, claro, a esquerda. A esquerda, mesmo censurando, fuzilando sumariamente qualquer pensamento divergente, né? Torturando filhos dos dissidentes, né? Como a Gestapo fazia, né? E pregando na rua o holocausto judeu. Né? Abertamente. É, do rio até o mar, não sei o quê. Esses jamais serão nazistas. Né? Então, quer dizer, nós estamos debaixo do império do absurdo, né?